nós vamos chegando ao final de mais um Miele Companhia. Um final com muito swing por conta da Denise Moga e do Diva Dynasty, lá do Alô Alô Gritado Amaral, por conta do talento do César Camargo Mariano, do Carlos José, aliás, da família Carlos José, da Enoli Lara, do Maurício de Oliveira, lá do Espírito Santo, do Altair Veloso e de todos aqueles artistas maravilhosos do Brasil que emprestam o seu swing e o seu balanço ao nosso Miele e companhia. Hoje, Miele and Company. Rede Manchete, São Paulo, canal 9. 87, 4 anos de Rede Manchete, um festival de eventos especiais. Neste sábado, Guerra nas Estrelas, com Harrison Ford e Carrie Fisher. Cinema de primeira classe, som estéreo. Sábado, 10h20 da noite. Próximas atrações, Momento Econômico, Jornal da Manchete, segunda edição. E a seguir, Perfil com Otávio Mesquita. Simpatia, simpatia, só pra você pra gente.